E dizem que o Luiz Fernando Veríssimo não gosta de falar. Não, isso é um mito. É um mito? Não é verdade. Eu sei que... Ultimamente eu tenho falado muito. Eu já li até que a mulher dele costuma dizer que gosta de vê-lo dar entrevista para saber o que ele está pensando. Está sabendo o que é real essa frase dela? É verdade. É. E ontem eu vi pelo espanto aqui do Melo, nosso câmera, que ele vem mesmo, o Veríssimo. Eu falei, poxa, vem sim, porque está com medo. Mas eu estou descobrindo nesse processo, né, tanto desde a nossa conversa, quanto os eventos dos quais nós participamos desde que o livro foi publicado, que é um pouco esse mito, né, que realmente é um mito de que o Veríssimo não fala. Acho que é um pouco aquele sinoqueiro que diz que não joga muito bem, aí vai lá para a mesa como se não jogasse nada e acaba jantando todos os outros jogadores. É um pouco isso, acho que faz parte do charme. Eu sou um dissimulado. Mas é o falso tímido, né? Como diz o Zuenice. A melhor definição é dele mesmo, né? Como é que é, Alexandre? É você que fala pouco, né? Não, são os outros que falam muito, né? Isso também é verdade. Fico esperando uma brecha para dizer alguma coisa e ela não vem. Se a pessoa for muito educada, corre o risco de não falar mesmo.